Nossa, velho! Que golaço! Salva, moleque! Olha isso! Olha isso! Olha aqui, gente! Pode ser o 5 gol! Bora pra ele! Gol! Do Benjerit! Bola rasteira sempre complica o goleiro. Que belo gol! E o golaço que ele fez! Ferdinand é o nome dele. Valeu pelo oportunismo do lance. Toma! Funcionou direitinho.